Gente, tudo bem, pessoal? Hoje eu vim aqui trazer para vocês um vídeo específico de ceia de Natal. Isso mesmo, gente. Eu mostrei para vocês lá um pouquinho no mercado. Vamos fazer uma ceia de Natal por menos de R$ 60, tá? Gente, vamos lá. Primeiro eu comprei essa ave aqui de essa ave aqui que já vem temperada. Ela é assa fácil, tá bom? Comprei 1 quilo de arroz, farinha de milho para poder fazer farofa, 150 gramas de mussarela ralada. É linguiça, tá, pessoal? Comprei uma cenoura para fazer uma tortinha, gente, de legumes, que é uma maravilha, tá? É uma delícia essa tortinha de legumes. Nem parece que é feita com legumes, nós vamos fazer. É uma abobrinha, uma cebola, dois tomates. Comprei, gente, duas bananinhas só para fazer a farofa, porque eu vou colocar banana na farofa, que fica uma delícia. Uva passas, que não pode faltar, né, gente? Comprei esse biscoitinho aqui, ó, de passatempo, né, eu acho, para fazer a sobremesa, o leite condensado. Um extrato de tomate, uma lata de milho, alface para fazer salada, cheiro verde. E, pessoal, o que mais? O que mais? Pronto, gente, foi isso que eu comprei, tá? E, pessoal, a nossa compra deu, ó, R$ 54, tá, gente? Acho que R$ 54,08. Gente, super baratinho, dá sim para você fazer uma ceia de Natal aí se você pesquisar por menos de R$ 60. Hoje em dia as coisas estão absurdamente caras, né? Mas se você saber pesquisar, você consegue. E, gente, eu fiz essas compras no Atacadão Max. Olha, gente, eu fiz compra nesse Atacadão aqui, ó. Geralmente a maioria das cidades tem esse Atacadão, tá? Vamos começar a preparar aqui a nossa ceiazinha de Natal. Aqui, pessoal, primeiramente eu vou fazer com vocês a tortazinha, a torta de legumes que eu falei pra vocês, tá? Vamos lá, gente. Em primeiro lugar, a gente vai colocar aqui uma colher de sopa de sal, tá? De sopa não, de café, né? Colher de chá, né? De sal. E agora, gente, eu vou colocar aqui um pouco tempero baiano a gosto, porque esse tempero ele é muito bom, viu, gente? Ele dá um sabor muito especial na comida. Em seguida, pessoal, a gente vai colocar dois ovos. Isso aqui, pessoal, já é os pratozinhos, né, que a gente vai fazer da nossa ceia, tá? Essa torta, gente, ela é maravilhosa, viu? Ela é muito gostosa. É uma torta que vai vegetar, né? Legumes. Mas pensa numa coisa gostosa, gente. Parece até que não é feita com legumes. Sério. Tá muito bom. A gente vai mexer aqui. E, pessoal, vamos colocar também uma colherzinha de sopa de azeite. Isso aqui, gente, não tava lá incluído nas nossas compras. Mas eu não ia achar uma colher de sopa de azeite, né, pessoal, pra comprar. E também um azeite desse aqui tá caro. Então, uma colherzinha de sopa aí, gente, não conta, tá? Do azeite. Se você não tiver azeite, pode ser óleo. E, pessoal, nessa torta eu costumo colocar leite. Mas como eu não comprei o leite, né? Lá nas nossas compras, então você pode colocar água filtrada, que dá o mesmo resultado, tá, gente? E até mais econômico, viu? Não influi, né, no sabor de jeito nenhum da torta. Agora, pessoal, a gente vai colocar aqui uma xícara de 200 ml de aveia, tá? Vocês viram lá que a gente comprou aveia, mostrei no mercado. Aí mexe. Vou colocar uma xícara e meia, tá? De aveia. Gente, agora aqui a gente vai colocar o tomate e a cebola, tá? Nessa receitinha maravilhosa. Logo em seguida a gente vai colocar também a cenoura ralada, tá? Tudo isso tava lá na nossa comprinha, tá, gente? Mexe. Agora aqui, pessoal, eu coloquei também a abobrinha ralada, tá? A cenoura e a abobrinha, elas são raladas. Aí é só misturar tudinho. E, pessoal, aqui a gente vai colocar também uma calabresa dessa daqui, ó, que a gente comprou lá nas compras, tá? Lembra? Picada. Eu piquei ela bem pequenininha e vamos colocar aqui só para dar mais um saborzinho, tá? E agora é só misturar tudo. Gente, agora aqui eu tô colocando umas 2 colheres de mussarela ralada, 2 colheres de sopa, tá? E depois a gente vai colocar mais umas 3 colherzinhas da mussarela ralada por cima, tá? Pra poder dar uma gratinadazinha. Essa mussarela aqui que a gente comprou nas compras. Agora eu untei, gente, o pirex com margarina e aveia. E vou colocar aqui e vamos assar ela em 210 graus, tá? 40 minutinhos. E, pessoal, vamos lá para outra receitinha aqui da nossa ceia também. Gente, prontinho. Botei a mussarela por cima, ó. A gente usou mais ou menos
100 gramas de mussarela aqui nessa receita, tá? Agora eu vou assar ela e já volto. Gente, agora vamos fazer logo a sobremesa para poder gelar. Pessoal, nas minhas compras eu esqueci de comprar esse creme de leite, tá? Esse creme de leite, gente, tá entre R$ 2,70 aqui na minha cidade, tá? E, pessoal, o limão, tá? O limão. O limão, gente, na verdade, eu comprei dois limão, deu menos de R$ 1, tá? Deu mais ou menos 80 centavos, porque o quilo do limão aqui tá 3 e pouco na minha cidade. E, pessoal, lembrando que a nossa compra deu R$ 54, então ainda tá valendo, tá? Quase o quê? R$ 3 a mais aqui, as nossas compras fica em torno de R$ 57, tá bom? Ainda tá valendo, né, pessoal? Porque aí é uma ceia por menos de R$ 60, né? E ainda tá valendo. Então vamos lá para nossa receitinha aqui. Então a gente vai usar o leite condensado, uma caixa de creme de leite, o biscoito, tá, pessoal? Pode ser qualquer biscoito da preferência de vocês e o limão. E esse pavê, gente, ele não vai ao fogo, tá? Que é melhor. Gente, eu já coloquei aqui o leite condensado. Pessoal, eu tô gravando o um vídeo dessa receitinha aqui, tá? Se eu não mostrar tudo no detalhe pra vocês, vai estar tá aqui no canal, tá, gente? Essa receita ainda essa semana. O vídeo da ceia de Natal eu vou jogar no canal segunda-feira agora, tá? Então, é só vocês aguardarem aí que a receitinha vai estar tá em detalhe no canal. Vou colocar agora o creme de leite. Já comecei a montar. Coloquei o creme por baixo e por cima coloquei os biscoitos. Aí depois coloquei mais creme e assim vai. Tá, pessoal? Terminamos, ó. Gente, a casca do limão eu ralei, tá? Os próprios limão que eu espremi o suco, eu ralei a casca. E a metade do outro limão, que eu falei pra vocês que eu utilizei dois limão, né? A metade dele eu cortei a rodelinha, tá, pessoal? Agora, pessoal, vamos preparar aqui o nosso frango. Como eu mostrei pra vocês lá nas compras, eu comprei esse frango assa fácil, tá? Ele já vem temperadinho. Eu já comi desse frango, gente, ele é muito gostoso, tá? E ele já vem com um saquinho, vou mostrar pra vocês. Aí eu vou colocar aqui no meu refratário e vamos assar ele, gente. Aqui no manualzinho dele, pede pra gente assar ele, pessoal, deixa eu ver, é 1 hora e 20 minutos, tá? Em 210 graus. Então vamos lá. Gente, esse frango, ele tem 1,5 kg. 1 kg. Pessoal, o meu frango deu 1,498 kg, tá vendo? Aí eu comprei por esse preço aqui, ó. Bem legal, né, gente? E já vem temperadinho. E, pessoal, agora eu vou levar ele pro forno. Eu coloquei ele aqui, ó. Vou levar ele pro forno. E vamos dar continuidade aqui à nossa ceia. Vamos fazer agora, gente. Eu vou ver se eu faço agora logo o arroz e a farofa. Vamos lá. Gente, vamos agora fazer o arroz, tá? Aqui, pessoal, eu piquei 3 dentinhos de alho, tá? Essa panelinha aqui. Nossa, tá muito claro. Não dá nem pra vocês enxergar direito, né? Mas vamos lá. Olha, gente, aí eu coloquei um fiozinho de azeite. Agora, pessoal, eu vou colocar cheiro verde picado, tá? Gente, esse arroz é um arroz especial, né? Então tem que estar bem temperadinho. Eu vou deixar ele dar uma fritadinha aí. Agora, pessoal, eu vou colocar meia cebola. Que é a cenoura, depois eu vou colocar a cenoura. Vou dar aquela fritadinha gostosa. Agora eu vou botar a cenoura, gente. Eu piquei aqui meia cenoura, tá? Porque o meu arroz, gente, é pouquinho, tá? Mas se você for fazer uma quantidade grande, você dobra aí os ingredientes, tá bom? Aí logo em seguida eu vou colocar o arroz. Aqui eu tenho uma xícara de 200 ml de arroz. Aí eu vou dar aquela fritadinha nele aqui, tá, pessoal? Gente, eu coloquei sal, tá? Sal é a gosto, tá bom? E, pessoal, eu vou deixar também colocar uva passa, essas coisas assim. Se eu quiser colocar também aqui um milho, alguma coisa assim, depois que eu tiver cozido, tá bom? Ó. Cheiro gostoso, gente. Agora aqui, eu vou colocar aqui, ó, água fervendo, tá, pessoal? 2 xícaras de água fervendo.
Agora, pessoal, deixa assim, ó, meio tampadinho. E deixa cozinhar em fogo médio, tá? Então é isso. Gente, agora vamos preparar a nossa farofa. Pessoal, pensa que farofa gostosa essa vai ser, viu? Então vamos lá. Aqui eu coloquei 2 colheres de sopa de margarina, gente. Se você não quiser a margarina, vocês podem estar usando 2 colheres de sopa de óleo. Pessoal, eu já coloquei aqui a calabresa, né? E também, pessoal, coloquei aqui a cebola. Coloquei uma cebola picada. Coloquei tempero baiano a gosto. E um pouquinho de colorau também a gosto. E vamos dar aquela fritada, gente. Não tem segredo, é só deixar ela aqui e dar aquela fritadinha, tá? E, gente, a gente vai fazer, ó, com essa farinha que a gente comprou lá nas comprinhas, lembra? Farinha de milho. Fica muito bom, pessoal. Fica uma delícia. Pessoal, eu já coloquei aqui a farinha de milho, tá? Ó. Essa farofinha, pessoal, tem que ficar bem molhadinha, tá? Cheirinho gostoso. Gente, se vocês quiserem ver a receita dessa farofinha com mais detalhe, vai estar no canal também, tá bom? Olha que maravilha, gente. Nossa ceiazinha vai ser especial, viu? Coloquei também um pouquinho de cheiro verde, não sei se eu mostrei pra vocês. Olha aí, pessoal, terminamos de fazer essa ceia, gente. Essa ceia muito, muito econômica. Pessoal, às vezes nem eu acredito que eu gastei menos de R$ 60 para fazer essa ceia. Isso mesmo. Se a gente pesquisar, por mais que as coisas estejam o olho da cara, a gente consegue, pessoal, fazer uma ceia aí por menos de R$ 60, gente. Isso mesmo. E, pessoal, lembrando que eu não usei o quilo de arroz todo, tá? E não usei também, pessoal, o quilo do. Como é que diz? Da farinha de milho, tá? E aproveitando já, vou falar, olha só, gente, como ficou linda a nossa farofa. Gente, fica mais gostosa do que aquela com farinha de mandioca. Isso mesmo, fica muito bom. E ficou lindo, né, pessoal? Fica lindo na mesa. Gente, aqui está também o nosso pavê de limão. Ficou perfeito, gente. Tá bem geladinho, ó. E tá durinho também, viu, pessoal? Aqui ficou também a nossa torta, gente. Olha que torta maravilhosa. Ficou linda, né, para colocar numa mesa. Aqui eu fiz uma saladinha bem simples, pessoal. Só alface, cenoura ralada e passas. Né? Um tomatinho e cheiro verde. E aqui, gente, ficou o nosso franguinho, gente. Olha aqui, ficou muito douradinho, assadinho, gente. Esse frango é muito gostoso, o tal do frango assafácea, ele é muito bom mesmo, tá? E, pessoal, eu não tirei o saquinho, porque se eu fosse tirar o saquinho, gente, ele ia esbagaçar todinho. Então, esbagaçar que eu falo, não ia ficar bem apresentável pra vocês verem, porque ele fica muito molinho quando ele assa, gente. Ele se desmancha na boca, é sério. Então, na hora que a gente for comer, é só tirar, entendeu? E aqui eu coloquei uns alfacezinhos, só pra ficar mais uma gracinha aqui pra vocês verem, tá bom? E, pessoal, o arroz, gente. O arroz ficou perfeito também, ficou uma delícia, né? Botei passas, né, que não pode faltar. Ficou muito saboroso, pessoal. Então fica aí, gente, essa dica super, super econômica para vocês fazerem aí no Natal, né, gente? Até mesmo no Ano Novo. E, pessoal, compartilha esse vídeo aí, porque tem muitas pessoas que querem fazer uma ceiazinha simples como essa e às vezes não tá com muita condição, né, pessoal, financeira. Compartilha, tá, pessoal? Porque as pessoas vão precisar aí, tá, gente? As pessoas que vocês conhecem. E deixa assim, gente, vários e vários likezinho aí no vídeo, porque é muito importante, tá, pessoal? Pro YouTube mandar esse vídeo aí para mais pessoas que estão precisando, né? Então, beijinho, meus amores. Fique com Deus. Até o próximo vídeo, gente. E é possível, pessoal. É possível sim fazer uma ceia por menos de R$ 60. Olha aí que delícia. Tá um cheiro maravilhoso, pessoal. Tchau, gente. Feliz Natal já aí pra vocês adiantado, tá, pessoal? Beijinho, gente. Tchau.